please just tell me what's on your mind. 'Cause I don't have time to figure it out, figure it out. We haven't been our best for long. I think that we're just holding on to something that won't work out. Maybe we should walk away, just say goodbye and go our separate ways. I can feel it deep inside. We will never work this out. We will never work this out. I can feel it deep inside. We will never work this out. We will never work this out. We're falling down. We're falling down. What's happening right now? I think we're falling down. I think we're falling down. So hard to make you happy, and I know that you tried your best as well to make me smile. Nós aqui estamos bem, graças a Deus. Já estamos aqui, né, dando início a mais um vídeo pro nosso canal. E hoje, pessoal, a gente vai mostrar a nossa rotina por aqui. Tudo que for acontecendo, eu vou mostrando pra vocês.
tá? Eu quero hoje. Hoje eu já comecei organizando por aqui, tá? Aqui dentro de casa, né? Agora aqui dentro já não vou fazer mais nada, tá, pessoal? Eu vou lá para fora. A nossa rotina maior vai ser lá fora hoje, tá? Eu quero fazer algumas coisas ali para fora, quero dar uma organizada ali, dar uma limpada ali no quintal, vamos dizer assim, né? Daquela parte ali da frente, tá? O nego tá quase terminando aqui na construção aqui da cozinha. Ele fez uma parede ali, agora ele tá fazendo a porta da parte da cozinha ali, né, que ele tava já fazendo e trabalhando por ali. Depois daí eu mostro bem certinho para vocês. E se você não é inscrito, aproveita e já se inscreve, deixa teu like aqui no início do vídeo também para você não estar esquecendo depois. E meus amores, não sei se todos sabem da ferramenta aqui do YouTube que fala HiPi, tá? Vocês devem, alguns aí devem saber, tá? Mas se você não sabe, para você hypar esse vídeo, você vai estar me ajudando a impulsionar o nosso canal, tá? Você vai ali nos comentários, onde você tá assistindo aqui eu, né? Aí você olha ali, não tá escrito comentários, você só arrasta pro lado com o dedo, vai estar escrito ali HiPi. Aí você aperta ali onde tá escrito HiPi e dá os pontos lá, aperta lá nos pontos também, que você vai estar ajudando o nosso canal a crescer. Tá? Vai lá, você não paga nada para isso também. E se inscreve, pessoal, porque quase a metade das pessoas que nos assistem aqui não são inscritos no nosso canal. E não custa nada você estar se inscrevendo, tá? Pega e se inscreve aqui embaixo, rumo a 100k agora, né, pessoal? A nossa meta é chegar em 100 mil inscritos agora. Se Deus quiser, com a ajuda aí de Deus e com a ajuda de vocês, vai dar tudo certo, tá bom? Eu quero mostrar tudinho aqui, pessoal, ali fora. Ontem eu fui pra vila, mas eu acabei não chegando numa floricultura. Eu queria chegar, pessoal, numa floricultura para eu comprar aquelas florzinhas 11 horas, que eu quero plantar naquele tronco que eu mostrei esses dias para vocês, tá? Mas ou eu encho ela de terra e arrumo um lugarzinho ali, ou eu já coloco alguma outra planta ali, alguma outra folhagem, alguma coisa assim. Mas aquela parte ali de fora eu vou dar uma organizadona hoje, tá? Daqui a pouco eu vou começar o almoço também por ali, mas a maior parte não vai ser aqui dentro, assim, do rancho. Vai ser mais ali para fora, tá? Aqui naquela parte da cozinha ali para fora. Que eu quero estar atualizando mais tarde, mas depois eu quero estar atualizando vocês e mostrando ali o que já foi feito, tá? Já deu uma boa adiantada por ali. E eu quero também estar mostrando para vocês. Meus amores, então, bora pro vídeo. Vocês viram, né, que eu organizei ali o quarto já. A sala aqui também estava organizada. Só dei uma ajeitadinha aqui nessa manta. Recolhi o sofá que ele estava esticado. E passei o cheirinho ali também, que é maravilhoso aquele cheirinho que eu uso aqui. E quero mostrar aqui para vocês, olha só, pessoal, para quem não sabe, é esse cheirinho aqui, ó. É esse aqui, ó, meus amores, se quiserem ir lá, fiquem à vontade. É maravilhoso, tá? Esse aqui é de bambu. Mas é muito bom, pensa no cheiro gostoso. Gente do céu, é maravilhoso, ó, o meu tá quase acabando, que tá mais da metade já usado, porque é uma delícia, gente, é um cheiro que você não enjoa, sabe? É muito gostoso. Olha só aqui, ó. Então, a parte da sala, graças a Deus, eu terminei. E o banheiro, meus amores, hoje eu não lavei, tá? Aqui tá um sinalzinho que foi pisado, ó. Eu não lavei o banheiro, eu dei uma limpada no banheiro, tá? Eu sempre lavo de uma vez por semana a duas vezes, tá bom? Esses dias eu lavei, então ele tá limpo, ele só tava assim um pouquinho sujinho, sabe? Só passei um paninho aqui, limpei o vaso, passei um paninho nessa parte aqui do chão, abri a janelinha lá, foi só que eu fiz. Tá, e espirrei o cheirinho também, né? Espirrei ali naquela plantinha, pessoal, porque ela é de plástico, tá? Ela é tipo um plastiquinho, ela não é de verdade, vamos dizer assim, ela é artificial, né? Então eu sempre dou uma espirradinha ali que fica dias assim, aquele cheirinho, sabe? Aqui no tapete também eu espirrei um pouquinho do cheirinho, coloquei um paninho de rosto aqui. Limpei o espelho, né? Ó, tá tudo aqui, por aqui também, graças a Deus, tá tudo limpinho. Ó, essa parte aqui também, pessoal, já limpei, lavei um restinho de loucinha que tinha aqui, limpei o fogão também, tá tudo limpinho, ó. Então, por aqui por dentro, graças a Deus, tá ok, né? Eu já coloquei roupa aqui, ó, pra ir batendo. Peguei um golinho aqui, ó, pessoal, de café, só pra tomar um golinho mesmo, porque aqui já são quase 11 horas agora. E a gente já tomou café, já comemos pão, já comemos bolo, já estamos tudo com a pança cheia. Eu só tô tomando um golinho aqui de café para continuar. E eu vou continuar, pessoal, rapidão, dando uma organizada aqui nessa parte que agora é da cozinha, para eu ir lá para fora lá, sabe? Porque por aqui, ó, ainda tá bagunçado, ó. Podem ver que o fogão tá sujo, o outro fogão também. A pia tá cheinha de louça ali.
mas eu vou dar uma organizadona aqui bem rápida, tá? Vai ser só uma organização mesmo, porque sempre tá sujando. O nego tá cortando as tábuas pra ajeitar aqui, então sempre tá sujando. Até ele terminar bem, aí depois que ele terminar tudinho essa parte, a gente vai dar uma geral aqui nessa cozinha e pintar também, tá, pessoal? A gente tava conversando ontem com o nego da gente pintar de branco, sabe? Pra dar uma boa de uma clareada. Ó, vocês viram, né? Que essa parte aqui, ó, tá pintada já de branco, né? Esse tijolo aqui, assim, ó. E aqui, pessoal, eu não pintei a parte da lavanderia e não vou pintar. Porque tem o azulejo, a cerâmica tá ali guardada pra gente ainda colocar, tá? Então, por isso que essa parte que eu não pintei. Porque tem azulejo, aquela cerâmica, sabe? Pra colocar nessa parede inteirinha, assim. Tá aí no chão, assim, também, né? Mas essa parte que a gente não vai colocar cerâmica, nada, vou pintar assim, ó, igual aqui tá de branco. Aqui, pessoal, um monte de lixo que queima, depois eu vou queimar também. A gente separou, sabe? E essa parte aqui também, ó, a gente vai pintar daí aqui, sabe? Eu quero pintar essa parte aqui, ó, de branco. E nós tava conversando com o nego de talvez, acho que assim, também pintar essa parte aqui, ó, sabe? Dessa parede assim, ó, pra clarear. Que ficou bem grandão, ó, e ficou assim. E essa parte de ripinha, a gente vai deixar assim, tá, pessoal? Pra ventilar um pouco também, né? E pra entrar um arzinho assim, e pra entrar um pouco também de claridade. A gente vai deixar essas ripinhas, por enquanto a gente vai deixar assim mesmo. Aí mais pra frente a gente vê se muda ou se deixa mesmo assim. E aqui eu quero colocar, pessoal, um armário. Eu vou fazer um armário... Eu vou deixar, vou ver se eu consigo print, colocar o print do armário que eu quero fazer, colocar aqui, ó, pra vocês verem, eu vou pintar ele também, eu vou ver bem certinho a cor ainda, não sei se eu vou pintar de branco, porque senão fica muito branco, né, fica a parede branca e o negócio branco fica demais, mas eu vou ver bem certinho daí que cor, e aí se eu conseguir eu vou estar mostrando pra vocês. Que aqui pertinho, pessoal, de casa... Tem um vizinho nosso aqui que ele vende esses caixotes, sabe? Ele vende bem baratinho. Se eu não me engano, é R$3,50 cada um. Se não me engano, é isso. Desses caixotezinhos aqui, ó. E dá pra fazer muita coisa com esses caixotes. Só que o que eu não tenho aqui é só o parafusinho, sabe? E daí eu quero fazer os pezinhos, assim, do armário também. E, meus amores, então, vamos lá, né? Fazer as coisas por aqui, parar de falar. E continuar com o nosso vídeo por aqui, né? Trabalhando e fazendo as coisas. Please, just tell me what's on your mind. 'Cause I don't have time to figure it out, figure it out. We haven't been our best for long. I think that we're just holding on to something that won't work. Maybe we should walk away to say goodbye and go our separate ways. I can feel it deep inside. We will never work this out. We will never work this out. Por aqui, pessoal, lavei aquela montanha ali de louça, fez um monte ali, ó, mas tá tudo limpinho agora, limpei por aqui também. É, aqui eu tenho ovinho de codorna, pessoal, que eu já coloquei, que é pra cozinhar. Essa barulheira, pessoal, que tá no fundo, é que o nego tá fazendo a obra ali, tá pregando a parte da porta, e daí sempre vai ter algum barulho, tá? Aqui tem ovinhos de codorna, que eu coloquei pra cozinhar, tá? Aqui tem feijão que tá cozinhando. E eu vou picar a carne lá também já pra tá dando uma cozida boa nela, né? Pra deitar fritando e fazer um arroz pra nós também. Eu vou terminar, pessoal, de fazer o almoço por aqui pra eu ir lá pra fora naquela outra parte, tá? Que já tá no horário do almoço mesmo. Agora são 11h46 já, então eu tenho que fazer o almoço. E a gente vai lá pra fora daqui a pouco. Eu ia acender, pessoal, o fogão a lenha pra fazer o almoço, mas como já tava muito assim em cima da hora, eu nem acendi, ele só deu uma limpada aqui, vou fazer aqui no gás rapidinho mesmo, aí outro dia a gente faz aqui. Ó, eu já desliguei o feijão aqui, pessoal, vou deixar ele saindo a pressão assim um pouco sozinho. Os ovinhos já cozinharam, deixei ele pra tá esfriando. E a carne aqui, eu já cortei a carne de porco. Eu vou estar colocando agora aqui ela
pra ir fritando e cozinhando, tá? Agora eu vou estar colocando aqui um pouquinho de cebola. Vou colocar um pouquinho de alho. Eu macetei esse alho, pessoal, ali naquele pilãozinho. E sal. Agora eu vou colocar, pessoal, aos pouquinhos assim que vai fritando. Vou colocando um pouquinho de água para ele ir fritando e cozinhando junto, sabe? Já vou iniciar o arrozinho aqui agora. Agora eu vou começar aqui, pessoal, o almoço. É o almoço, não, o arroz. Eu coloquei um pouco de óleo ali. Coloquei alho triturado. Já vou colocar aqui, ó, sal. E vou estar colocando o arroz aqui já. A carne já tá cozinhando e fritando. Quando ela começa a fritar, eu frito ela um pouquinho, sabe? Já coloco um pouco de água. Aí ela cozinha e frita, ó. O feijão já tá quase sem toda a pressão dele também. Daqui a pouco eu vou ver. Ó, coloquei aqueles ovinhos de codorna aqui, pessoal, ele já tá cozido. E eu vou chacoalhar agora ele assim pra ver se ele vai sair todinha a casca. Aquele dia que eu tentei descascar, que ficou tudo feio, vocês me deram algumas dicas assim de colocar e sacudir assim, né, chacoalhar. E eu vou fazer assim, ó, vamos ver se ele vai sair inteirinho agora. E eu cozinhei ele por menos tempo também, porque não pode cozinhar muito, né? Não pode passar de 5 minutos cozinhando ele, senão ele estraga também. Ó, vamos tentar agora aqui, né? Vamos ver o que vai dar. Ó, eu acho que dá certo, ó, é melhor pra descascar. É muito fininha essas casquinhas aqui, olha. Ó, mas ele sai, gente, ó. Tá saindo inteiro, olha só. Ó, que dela trinca, né, por fora. Ó, fica toda trincadinha e por dentro tem aquela pelinha. Que aí fica mais fácil de tirar. Olha só, esse daqui saiu perfeito. Tiger, call me out, why don't you laugh? Lift me up higher, above the clouds, won't you laugh? Olha só, meu povo, consegui descascar todinhos eles e olha que lindo. Olha só, vou fazer uma saladinha aqui. Agora, pessoal, vou estar temperando o feijão aqui, porque ele já cozinhou, tá? Eu abri já a pressão dele aqui, ele já cozinhou. O arroz aqui, ó, tá quase pronto e a carne ali também, ó. Tá quase pronto. Coloquei acho que umas 3 vezes um pouquinho de água já. Aqui, ó, pro feijão já tem um alho e sal aqui tudo junto. Eu sempre faço assim o tempero do feijão, porque nós gostamos assim, tá? Quando tem bacon, a gente gosta de estar colocando bacon junto. Mas quando não tem, né, eu faço assim, eu coloco óleo ou banha e frito o alho com sal, aí eu coloco o feijão. Eu não deixo fritar muito o alho, porque senão ele fica amargo, né, fica ruim. Só vou dar uma douradinha aqui, ó, no alho e daí já tá pronto. Esperar ferver daí, né, o feijão. Ó, aqui ele já fritou, pessoal, ele já deu uma douradinha. Agora eu vou estar colocando aqui. E esperar ele ferver, né, pra engrossar um pouquinho do caldo. Aí só esperar o arroz e a carne, o nosso almoço já vai estar pronto. Vou fazer um suco também. Não vou temperar tudo, tá, pessoal? Vou temperar um pouco só.
Olha só, minha gente, agora o almoço ali já tá todinho pronto, viu? Eu vou fazer uma limonada pra nós, os meninos foram ali buscar limão. Tem o limão ali que o vizinho falou quando precisasse das coisas assim da árvore, ele podia pegar. Aí os meninos foram lá buscar o limão, vou fazer uma limonada pra nós. Olha só, gente, o tamanho desses limão aqui, ó. Ó, não fecha na minha mão, é muito grande. Eles têm bastante suco também, assim, no meio, sabe? Eu dei uma sacolinha aqui, ó, pra eles. Eles foram lá e pegaram alguns. É uma delícia pra fazer limonada. Gente do céu, muito bom. Olha só como eles são assim, ó. Todos eles são assim, ó. Bem suculento por dentro. Olha que lindo. Amores, o almoço aqui tá pronto. A saladinha aqui dos ovinhos de codorna. A carne é bisteca. É bisteca não, como que é? Costelinha. Eu cozinhei, fritei, cozinhei, fritei. Aqui vocês vão ver, quase que queimou ainda aqui, ó. Olha só esse pedacinho. Só que assim que gostou. Aham, ficou bem? Quer? Bem torradinho. Aham, ficou bem quase torradinho, ó. E essa... Daí ela cozinhou e fritou, que nem eu falei. Eu fui fazendo esse processo, sabe? Pra ficar bem cozidinha e bem frita. Aí temperei um pouco aqui, ó, do feijão. Não temperei tudo. É, aqui eu tenho o arroz, que eu fiz com alho. E aqui a limonada, ó. E já tá pronto, pessoal. Nosso almoço. A gente vai almoçar agora. Encher. Saco vazio não para em pé, né? A gente vai encher aqui a barriga e fazer mais coisas por aqui, viu? E vamos almoçar. Olha o que a Esther fez no prato dela. Ela fez o olhinho com os ovinhos, ó. E o feijão e a boquinha com a costelinha. Vamos comer. Gente do céu, lavei mais uma montanha de louça. Tá ali, ó, tá tudo limpinho, graças a Deus. Lavei a louça de novo, limpei o fogão, tá limpo aqui, ó, também. É, eu tava querendo acender esse fogão aqui pra eu fazer um bolo, mas eu não sei se eu vou acender, pessoal. Eu acho que não, porque ele vai demorar demais, sabe? Até virar brasa ali, até assar, sabe? Vai demorar muito. E agora aqui já são 2h44, sabe? Eu acho que... Eu vou ver o que eu faço aqui. Olha só, eu decidi, pessoal, acendi aqui rapidinho. Tinha uns restos de madeira ali que o nego tava usando. E daí ficou lá pra trás, sabe? Tão bem sequinha. Ó, daí eu só lasquei algumas, já coloquei fogo aqui. Ó, taquei mais lenha aqui pra queimar rápido e fazer bastante brasa. Pra eu tá fazendo o bolo aqui, tá? Só vou guardar esse restante de feijão aqui lá pra dentro. E vou deixar aqui já a água esquentando. Já lavei a chaleira, já coloquei uma água limpinha ali pra esquentar. Pra daqui a pouco fazer o café. E aqui eu só vou esperar queimar tudo e fazer brasa pra logo fazer o bolo e colocar aqui pra assar, tá? Enquanto isso o nego tá trabalhando aqui, eu vou lá pra fora agora. Ah, esse aqui, ó, também, pessoal, eu pedi pro nego cortar pra mim. Tava aquele outro toco aqui em cima, ó. Aí ele cortou pra eu colocar ali na cozinha aqui de fora, sabe? Pra fazer um... Fazer tipo uma decoração ali. E colocar uns vasos assim em cima.
Ó, consegui descascar ele todinho, ó. Aqui ele tá meio torto, porque aqui é uma descidinha, sabe? Mas o nego cortou, ele ficou reto. E aí eu vou colocar um vaso de alguma folhagem, né? Aqui e outro ali, ó, lá dentro. Passar um verniz nele também. E só que outro dia eu vou ter que ir pra vila comprar um pincel e aquele solvente pra... Porque eu não tenho pincel, sabe, pessoal? Aqui. Ou vou pegar um pedaço de paninho velho, ver se eu consigo também, vou pintar isso aqui pra colocar na cozinha, tá? Mas hoje eu não vou colocar ele lá, porque eu ainda não terminei de limpar a parte bem, assim, fazer uma faxina na cozinha, que vai ter que fazer uma faxina mesmo depois que terminar tudo aqui. O nego ainda tá trabalhando aqui, ó, tá cortando madeira, então suja bastante lá pra dentro, né, de serragem, de poeira. Vou esperar ele terminar tudinho, pra eu fazer um faxinão lá dentro, fazer aquele armário que eu mostrei aí pra vocês, coloquei a foto aí. Aí colocar esse daqui em algum lugar, ali na cozinha também, pra fazer uma decoração. Agora aqui, ó, pessoal, nessa parte da frente aqui, ó, vocês podem ver que tem bastante coisa arada aqui, ó. Ó, tem um monte de tranqueira que eu vou tá limpando aqui, organizando. E tem umas coisas que o nego usa ainda, né? Mas tem umas coisas que ele não vai usar, que eu vou já tirar aqui do lugar. Boa tarde. Boa tarde. O nego tá se estressando às vezes com a janela. Não, a porta não deu trabalho, mas a janela... Coitado. Tem hora que abre, tem hora que não fechava, agora deu certo, né? Agora deu, mas não ficou do jeito que eu queria que ficasse, mas deu certo. Mas tá bom. Não é importante que feche. É. Põe as fechaduras ali, vai ficar bom. Né? Fechando fica bom. Mas vai. Mas vai. Ele fica às vezes... Às vezes fica meio bravo, às vezes fica meio triste que ele quer fazer o que... Não, do é jeito que ele não quando, consegue, né? Quando sai certas coisas, quando você põe, nossa, dá certinho ali do jeito que é pra sair. Nossa, é tão bom fazer, mas... Tem vez que vai colocar... Vai aprendendo, né? Não adianta. Porque não é fácil tirar esses parafusos. Tem que tirar tudo a chave. Eu não tenho... É bom comprar as chavinhas da parafusadeira. Sabe? Pois é. Daí dá pra parafusar até na parafusadeira. Mas vai ainda assim... ele tá... Que nem diz outro. Nós estamos aprendendo. Uma hora erra, outra hora acerta. Estamos aprendendo na nossa casa mesmo. Se ficar torto, que nem diz você, é nosso. Não tem problema nenhum. Nós gostando, tá bom. Please, just tell me what's on your mind. I don't have time to figure it out, figure it out. We haven't been our best for long. I think that we're just holding on to something that won't work out. Maybe we should walk away, just say goodbye and go our separate ways. I can feel it deep inside. We will never work this out. We will never work this out. I can feel it deep inside. We will never work this out. We will never work this out. We're falling down. We're falling down. Your best as well to make me smile. Ooh.
Pessoal, agora a gente vai fazer um bolo aqui de fubá, né, Esther? E a Esther vai me ajudar a tá fazendo esse bolo, pessoal. Porque aqui, ó, tá quase só em brasa, tá? E enquanto termina de queimar ali, a gente vai fazendo o bolo. Ó, pessoal, eu vou falando pra ela os ingredientes e ela vai colocando. Gente do céu, releva os barulhos que tá aí no fundo, porque o nego tem que trabalhar lá e eu tenho que fazer as coisas aqui. Vocês escutam os barulhos, ele tá trabalhando ali, tá? Ó, aqui a gente tem 3 ovos. Uma xícara de açúcar. Essa xícara, pessoal, que eu tô usando, ela é de 300 ml, tá? Meia xícara de óleo. Agora vai mexer, filha, até virar um cremezinho. Mexer. Isso. Quando cansar, fale pra mãe, tá? Ficando amarelinho. Aham, o ovo caipira é bem amarelinho, né? Nós estamos fazendo com o ovo das nossas galinhas aqui, pessoal. É, gente, é de caipira. Todas as galinhas bota só de caipira. Ovinho caipira, bem amarelinho, né, filha? Agora nós vamos colocar uma xícara de leite. Isso, vai misturando. Cheirinho bom. Bem gostoso, né? Leite sim, é bem bom. Vou colocar mais meia xícara aqui, pessoal. Um pouquinho menos de meia, ó. Uma xícara e 2 dedos de leite. Agora acrescento o fubá. Quer colocar? Isso. Agora a gente vai contar quantas xícaras aqui de trigo que vai. Mas o trigo não vai muito não, porque já foi uma xícara de fubá, né? Ó, aqui eu tenho uma xícara de trigo. Vamos esperar ela mexer para ver a consistência que vai dar, porque não pode ficar muito duro, muito firme também. Quer que a mãe mexa um pouco? Não. Vai mais uma xícara de trigo. Ó, pessoal, então são 2 xícaras de trigo, tá? É uma de fubá e 2 de trigo. Vai mexendo aí. Quer que a mãe mexe um pouco? A massa bem durinha agora, né? Agora, pessoal, a gente vai bater bem batida essa massa, que é pra desmanchar todinhos os grubinhos aqui do trigo, tá? A Esther cansou o braço que eu tô ajudando ela. Quer mexer mais? Mexe, então. Eu vou untar a forma enquanto você vai... É, batendo aí, tá? Ó, eu peguei essa forma redonda aqui que eu fiz aquele bolo mesclado aquele dia e vou fazer nessa forma, tá? Eu fiz um pouco menos de massa porque aquele dia ele transbordou quase, né? Ele chegou a grudar na tampa ali da panela.
Eu vou estar untando, pessoal, com óleo e trigo, tá? Só vou colocar um pouquinho tá, de óleo. Vou misturar assim, ó, pela forma, só para não grudar, né? Não ter perigo do nosso bolo ficar grudado aqui. E polvilhar aqui um pouquinho de trigo, assim, ó. Olha que... Como... Isso, tá ficando bem bonito esse bolo, é assim mesmo. Ficando macio. Aham. Mas com a minha mão, né? Parece que fica bem macio, assim. Isso mesmo, você tem uma mão muito boa pra fazer bolo. Aham, uhum. É pra, mais pra misturar. Aham. Uhum. Daí ela fica molinha, assim. Verdade. Quer que a mãe mexe mais um pouco? Não tá doendo o braço? Não. Tá, se doer você me avisa, tá bom? Uhum. Aquele disco que eu coloquei em cima do tacho, né? Foi. Do tacho, não, do disco. Nossa, eu sempre falo tacho, não sei porquê. Fica igualzinho um tacho, né? Ó, vou colocar aqui. Nossa, ele vai assar bem rapidinho. Eu vou colocar o disco assim, ó, pessoal, embaixo. Aí a gente vai colocar o bolo aqui. Mexe um pouquinho. Cansou o bracinho? Deixa que a mãe termine, então. Agora é só bater mais um pouquinho o forno fervendo. Agora a gente vai estar colocando aqui, pessoal, uma tampinha dessa daqui, o que equivale a uma colher de fermento. Fermento para bolo, tá? Já vejo aqui. Já vai. Você quer mexer ou quer que a mãe mexa? Então venha mais pra cá, senão você vai cair. Deixa eu ver. Entendeu? Uhum. Nossa, que bonitinha. Daí você aperta um pouco lá, não interfere tanto, ó. Aqui a maioria das vezes do disco é não tem aberto. É, vai fechar só de tarde então, quando sair. Aqui eu ponho a fechadura aqui, ó. Vai fechadura bem no meio, vai aqui, ó. Vai ficar retinho. Aham. Uhum. Que bonitinha que ficou. Ficou bem bonitinha. Sofrido, né, pra fazer. Agora, pessoal, a gente já vai colocar. Eu parei, pessoal, aqui só um pouquinho, mas esse cara continuou mexendo, que vocês viram, né? Fui ver ali a janela que o nego tá fazendo. E ficou bem legal. Ó, agora tá aqui já untada a nossa forma, tá? Eu vou... Tá colocando a massa aqui. Esse bolo eu acho que vai ficar bem bonito. Ah, é... Meu povo do céu, eu até esqueci de falar já hoje. É, vocês viram que os três estão aqui hoje em casa, né? Hoje aqui na nossa cidade é feriado, tá? E eles não têm aula. Tá, pessoal? Eles não têm aula, por isso que estão tudo em casa. Os meninos saíram andar de bicicleta agora há pouco. Aí a Esther tá por aqui depois do almoço, porque eles não têm aula mesmo. É feriadão pra cá. Vai ter aula só a partir de amanhã, porque hoje é terça-feira por aqui. Ó, agora tá bastante brasa já ali, né? Vocês estão vendo. Eu vou estar colocando, pessoal, o bolo aqui em cima do disco, igual eu fiz aquele dia, tá? Vou estar colocando essa forma aqui, ó, e colocar a brasa aqui em cima, tá? Ó, coloquei a brasa aqui em cima
e tá só o brasidão aqui por baixo, olha só. Deixei mais quente hoje do que aquele dia demorou muito pra assar o nosso bolo, tá? Hoje eu vou marcar aqui, vamos ver quantos minutos que vai assar. Agora são 4 horas em ponto, tá, pessoal? Vamos ver quantos minutos que ele vai ficar pronto. Please, just tell me what's on your mind. 'Cause esse tronco aqui, pessoal, que o nego tinha cortado pra fazer, era pra ser o coxo pros bichos e acabou dando errado, ó. Lembram que eu peguei, porque eu falei que eu ia plantar alguma coisa aqui? Então, eu coloquei essas suculentas, eu tirei elas dos vasinhos e coloquei aqui. Vamos ver se elas vão crescer, se vai ficar bonitinho por aqui, né? Se caso não der certo, a gente tira daqui e põe em outro lugar, tá? É, e aqui, ó, pessoal, nessa parte aqui, ó, do quadrado das janelas, outro dia o nego vai fazer também pra mim com um tronco, assim, sabe? Do tamanho da janela, assim, ó, bem certinho. Faz o coxinho assim, né, pra plantar flor. Daí dá pra plantar flor aqui, ó. Ele coloca dois paus assim do mato mesmo, né, pra segurar o tronco. Aí faz uma nessa janela aqui e na outra assim, sabe, pra ficar as florzinhas. Daí eu planto flor bem colorida, sabe, nessa janela e na outra. Ele vai ficar bem bonitinho. Mas e nessas aqui eu coloquei essas suculentas aqui. Vamos ver o que que dá. E ó, tô organizando essa outra parte por aqui. E aqui eu coloquei esse quadradinho aqui que aquele dia eu tinha feito para planta. Aí acabou que choveu demais, pessoal. Algumas morreram, outras secou. E estão aqui, ó, elas estão brotando de volta, olha só. Elas estão começando a se avivar de novo. Então o que que eu vou fazer? Eu vou plantar elas ali de volta. Esses galhos que tá mortinho assim, ó, eu vou cortar, vou dar tipo uma podada nelas. E elas estão querendo brotar tudo de volta, ó. Aqui é um botãozinho, olha só. Elas vai crescer de volta. Ó, aqui, ó. Aqui já tem uma florzinha. Então eu vou colocar elas aqui, ó. Aí ali, ó, em cima tem algumas também. Aí essas vão ficar de flor. Esse eu vou deixar ele aqui no tronco mesmo, porque essa plantinha que ela gostou desse tronco, eu só vou tirar acho que esse tronco daqui e pôr em outro lugar. Gente do céu, eu senti um cheiro de bolo que não sei se não queimou. Deixa eu rever aqui. Ó, tá um cheiro que eu não sei não. Ai, pensei que tinha queimado, mas graças a Deus não. Olha só. Ai, que lindo! O que queimou foi aquela beiradinha ali, ó. Por isso que tá cheirando queimado, tá vendo? Ali na forma, ó. Ai, já assou. Foram 15 minutos, pessoal, para assar o bolo. Olha só como foi rápido. Olha só, gente, que bolo bonito. Coloquei ele aqui na forma. É, na forma não, nessa roda aqui, ó. E queimou um pouquinho, ó, pessoal, nessas bordas assim, ó. Nas bordas e no fundo, bem pouquinho, sabe? Mas foi bem pouquinho, não foi muito, não. Olha que lindo. Então, ficou pronto o nosso bolo. Eu vou vir agora terminar de ajeitar as coisas por aqui por fora. Não vai dar pra ajeitar tudinho, tudinho, porque tem muita coisa ainda pra fazer por aqui, sabe? Eu vou ter que esperar o nego terminar bem tudinho. Tá quase, quase terminando, sabe? Pra a gente pegar e limpar tudo, pra ficar tudo bem limpinho. Mas as plantinhas eu vou mostrar aqui pra vocês. Essas aqui, pessoal, eu vou ter que lavar, daí só os vasos. E colocar lá dentro da cozinha, porque elas são de dentro de casa, tá? Elas não gostaram muito aqui de fora. Olha só, essa daqui já tá com as folhas bem feias, ó. Eu acho que eu vou cortar, sabe, ela. Vou cortar assim, vou cuidar dela lá dentro de casa. E essas aqui também, pessoal, podem ver que elas estão bem feinhas. Elas ficam assim, um aspecto queimado, quando elas não gostam, olha só. Quando ela era de dentro de casa, eu deixava ela já dentro de casa, ela era mais bonita. Então, essas aqui não adianta eu querer deixar aqui pra fora, porque elas não gostam de muito vento. E aqui bate bastante vento, sabe? E aqui eu plantei, olha só, aqui tem umas batatinhas de flor. Era daquela flor que esses tempos atrás o nego deu pra mim. Aí, pessoal, cada pouco eu pegava o pitoco vindo mijar nela ali.
Daí elas morreram. Aí ficou as batatinhas dela, que é o que ela está querendo brotar. Então eu coloquei elas aqui nesse vaso e vou cuidar delas aqui para ver se elas brotam e crescem, né, de volta. Aqui, pessoal, vou esperar, como eu falei, esperar o nego tá trabalhando, vocês estão escutando os barulhos e as madeiras, ferramentas, fica tudo aqui, ó, que ele tá usando, tá? Então essa parte que eu não vou limpar, não vou varrer, não vou mexer, porque ele tá mexendo ali. É, eu vou deixar isso ali pra fazer, acho que amanhã ou depois amanhã. Só mostrando aqui. É, esse daqui, ó, eu arrastei ele um pouco mais pra cá. Ó, eu vou deixar ele aqui. E essas aqui, eu vou tentar salvar essas outras, igual eu falei pra vocês, ó. Essa daqui já saiu florzinha, ó. Essas aqui, ó, tá cheia de botãozinho. Eu acho que elas vão brotar tudo de volta, sabe? Que pra cá já começou o calor de volta, graças a Deus. Aqui essas estão bem feinhas também. Eu vou tentar molhar elas direto pra ver se elas voltam, né? Tipo, molhar de manhã e de tarde, que de pega um pouco de sol, que elas já seca aquela terra ali, sabe? Aqueles dias estava muita chuva, ela miou demais, então elas se sufocaram, estavam tudo morrendo. Agora acho que elas vão para frente, porque o tempo para cá tem melhorado assim bastante, viu? Aí essas continuam ali, aquela pequenininha eu coloquei ali em cima pendurada, e essa dali eu deixei ali, que é as suculentas, né? E essas aqui, ó, que eu vou ter que levar tudo lá para dentro. São todas essas aqui, eu vou colocar elas ali tudo na cozinha. Tá nessa cozinha aqui de fora agora. E esse daqui, que eu deixava sempre aqui fora, eu vou levar ele lá pra dentro também. E vou ver se aquela tinta branca que eu tenho que de pintar assim para nele, sabe? Porque ele é um ferro, ó. Ele tá bem feio. Ou se eu arrumar tinta preta, eu pinto ele da mesma cor que ele já é, né? Porque ele era preto, ó. Só que começou a descascar. Aí é só pintar também ele e colocar essas plantinhas aqui lá dentro. Porque aqui fora elas não gostaram, não. E esse tronco aqui, ó, pra colocar folhagem, né, também tá por aqui, ó, tem que levar ele lá dentro. Os meninos chegaram, que eles estavam ruando, andando de bicicleta, e esse carrinho aqui, essa carriola, eles emprestaram do vizinho ontem, né, Ju? Daí eles vão, depois ele vai devolver. Diga oi. Oi. Tá cansado? Pedalou muito? Quantos quilômetros pedalou? Uns 7, 8, por aí. Em 7, 8. Ai, dá uns 7, né? Ida e volta, boa tarde. Dá uns 10. Boa tarde, Kainá. Boa tarde. Tão morto agora de canseira que pedalaram. Ida e volta, eu acho que dá uns 10. Pedalaram bastante. Ah, pessoal, alguns viram, alguns não. É, esse carro aqui, ó, o nego trocou. Ele falou lá no canal dele, pessoal, mas nem todos acho que foram pra lá. É, aqui, ó, ele trocou de carro com um amigo dele. Ele deu o Uno. Nós ficamos sem o Uno da Aventura agora. Olha lá os dois brincando. Quer ver derrubar? Ele deu. Olha lá. Meu Deus, optou correndo atrás. Ele deu, pessoal, o Uno pro amigo dele e vai voltar um tanto assim, meio parcelado, sabe? E não é um carro zero, não é um carro novo, tá? Já avisando vocês, tem uma coisinha e outra, né, pra fazer. Mas ele é melhor, um pouco mais novo do que o Uno, tadinho. Eu fiquei com dó de se desfazer do Uno. Mas esse também é maior. Ele é um pouco maior, sabe? De quando a gente for fazer compra, quando for sair, né? Fica melhor pra nós ir todos juntos. Pra ir passear até que o Uno dava, né? A gente saía todos juntos. Mas quando ia fazer compra, não dava certo, sabe? E agora, quando a gente for sair, quando for fazer compra, né? Quando os meninos quiserem ir junto, tá? Tá aí, ó, pessoal. Graças a Deus, o nego conseguiu trocar e aos pouquinhos a gente vai melhorando, né? Ele vai voltar bem pouco, tá, pessoal? Não é um absurdo de dinheiro. Ele vai voltar bem pouquinho pro rapaz, pro amigo dele. E deu certo, graças a Deus. Ó, meus amores, arrumei já o café aqui. Tá, ali tem café com leite na garrafa que eu coloquei já junto com o leite, tá, os dois. E o bolo e as xícaras aqui, ó, já organizei tudo pra gente tomar um cafezinho. Eles estão terminando, pessoal, o nego tá ali fora ainda trabalhando, terminando, mas logo, logo eles vêm comer, tá? Eu só vou tirar um pedaço ali do bolo pra mostrar pra vocês como que ele ficou, tá bom? Ó, tirei aqui, pessoal, um pedacinho pra vocês verem, olha só. Por dentro ele ficou bem assadinho, só aqui, pessoal, que eu errei. Hoje eu taquei fogo demais, ó. Queimou aqui um pouquinho da beiradinha. Mas foi só essa bordinha mesmo, ó. Dá pra tirar com a faca essa bordinha.
e comer ele tranquilo, sabe? Olha só, ficou bem maciozinho, bem fofinho. Assou bem pelo meio também, olha só, ele ficou bem maciozinho, ó. Não chegou a queimar, queimado, sabe? Que fica aquele bolo seco, esturricado, não ficou assim. Foi só as bordinhas aqui, ó mesmo. Que a forma é bem fininha, né? Aquela forma que eu assei. Mas olha só, ele ficou bem bonitão. Aqui, ó, pessoal, então atualizando essa parte aqui, ó, da obra aqui pra vocês. É, o nego terminou essa parte aqui, ó, da parede. Ele fechou já a cozinha toda, tá? Agora ele tá finalizando. Falta bem pouquinho aqui desse outro lado pra finalizar, que ele já tá terminando. Mas olha só, aqui essa parte ficou fechada. A porta foi feita ali, ó. Eu vou colocar meu celular aqui no tripé e vou abrir ele pra vocês verem bem como que ficou. Ó, pessoal, ficou assim. Ficou bem fechadinha essa parte aqui, ó. Aí mais pra frente, pessoal, quando a gente puder, a gente quer colocar uma televisão aqui, ó. Nessa parede aqui, entendeu? Por isso que a gente queria deixar essa parede aqui livre. Aí aqui tá a porta, ó. E, pessoal, ficou a porta desse lado pra abrir pra lá, pra não atrapalhar aqui, entendeu? Que aqui a gente quer colocar uma televisão mais pra frente, não já, claro. E aqui, ó, ficou a porta. E ela não vai atrapalhar em nada, ó. Ela abre pra cá. Olha só que lindo que ficou. Aí, ó, abre aqui essa janela, pessoal. Quando o nego abrir a outra janela ali do outro lado, a gente vai fechar essa janela aqui, tá? Aqui vai ser fechada e a gente vai colocar um quadro aqui bem grandão pra fechar essa parte, pra tampar. Ele não vai tirar essa janela daqui, só vai manter ela fechada, entendeu? Aí ficou assim, ó, ficou a porta aqui. Aí aqui a gente vai, futuramente, né, a gente vai colocar uma televisão aqui, ó. E colocar alguns enfeites, algumas folhagens aqui, a gente vai ajeitando. E olha só como ficou. Ficou legal, né? Ficou bem boa a porta. O que falta, pessoal, aqui na porta é uma tranca aqui só. Por enquanto só, até a gente comprar a tranca, o nego vai fazer uma ou duas tramelas aqui, sabe? Pra ficar presa só a porta, né? Mas a gente vai comprar, pessoal, uma tranquinha bem certa. E vai estar colocando aqui, tá? Mas ficou bem bom, ó. Júnior, será que não tem parafuso lá grande aqui? Ó, minha gente, eu coloquei essas plantas aqui, ó, por enquanto, assim, ó, nesse canto. Ó, e ficou legal aqui, né? Deixei elas aqui. E aquele outro tronco, é... Eu vou deixar ele por enquanto lá fora, que eu quero ver se eu passo verniz nele pra trazer ele. Acho que eu vou deixar aqui, ó, bem na entradinha, assim, sabe? Mas por enquanto tá assim, ó. Meus amores, agora eu tô editando já esse vídeo que tá bem escuro por aqui, já é bem tarde. Só passando mesmo pra finalizar, que ficou muito longo o vídeo, tá? Senão vai apurar, vai prolongar demais. Amanhã a gente continua, amanhã eu mostro o restante das coisas ali da parte da outra parede, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Beijos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Tchau!